Festival Internacional. Diretamente da cidade de Domingos Martins, nesse 28º Festival de Inverno, vamos acompanhar o show de Fernando Abreu. Fernando Abreu, que faz um resgate musical da cantora Rita Lee. Meu nome é Giovanni Braga, compartilhe os nossos vídeos. Como já foi dito, diretamente de homenagem a ela, a rainha Rita Lee, nesse festival sensacional de música alternativa. Compartilhe os nossos vídeos, dispensa maiores apresentações, né? Conhecida como a mãe do pop dançante brasileiro e madrinha do funk carioca, é uma figura icônica da música brasileira. Em 2020, ela comemorou em 30 anos de carreira. Hoje, Macaco e Fernanda vão misturar aí seus gêneros e muita coisa boa para vocês curtirem. Festival de Inverno, Domingos Martins, com vocês! Macaco convida a Fernanda Abreu no tributo à Rita Lee! Meu nome é Giovanni Braga, compartilhe os nossos vídeos, se inscreva no canal, diretamente do 28º Festival de Inverno dessa linda cidade, Domingos Martins. Parabéns ao nosso prefeito da cidade de Domingos Martins, ao nosso governador Renato Casagrande e aos apoiadores, Faculdade de Música do Espírito Santo, e aos artistas, os cantores envolvidos nesse evento que representa muito bem a cultura do estado do Espírito Santo. Um evento que compõe a cena artística e que faz um resgate da nossa história e da nossa memória. Um abraço, meu nome é Giovanni Braga. Verdade, me deu.
almeja tudo. É isso, compartilhe os nossos vídeos. Meu nome é Giovanni Braga TV. Compartilhe os nossos vídeos, as nossas visitas. 28º Festival de Inverno do município de Domingos Martins. Festival Internacional de Inverno. Festival Internacional de Música aqui do Estado do Espírito Santo. Boa noite, Domingos Martins! Campinas ancestrais. A serem feitas aqui também. O mar de onde eu vim. O mar.
prazer estar aqui, que bom. Que bom estar com a energia de vocês, para mim é uma honra. Bom, finalizamos uma música, esse vídeo aqui no festival. Eu fiz uma homenagem a um palhaço. Daqui a pouco, essa coisa dos circos que vão passando. E por onde os circos passam, eles deixam amores, eles deixam paixões. Eu entrar, compartilhe nossos vídeos. E essa história de um palhaço, o avô de uma amiga minha, que se apaixonou por uma pessoa da cidade que o circo parou. E a gente teve acesso ao diário dele e ele falava assim: ela tinha olhos negros. Aí eu falei, pô, isso é bonito, né? Olhos negros. Vou apresentar para vocês aqui a história de Circular, um lindo palhaço cachaceiro. Segura na palma, vamos lá. Compartilhe nossos vídeos.
se inscreva no canal. Vídeo sem edição, sem corte, garantindo a veracidade de toda a beleza, de toda a performance produzida por esse cantor sensacional. Compartilhe nossos vídeos. Meu nome é Giovanni Braga. Até mais. Obrigado.